Você é muito especial. Quando foi a última vez que você ouviu essas palavras? Infelizmente, nós seres humanos muitas vezes deixamos de comunicar uma palavra de carinho, uma palavra de encorajamento ao nosso semelhante, especialmente dentro do lar. Papai, você precisa falar estas palavras todos os dias para seus filhos, também para sua esposa, esposa para o marido. Nós precisamos ouvir essas palavras doces. Você é muito especial. E eu quero ser neste momento seu papai e dizer para você que você realmente é muito especial. Nesta palestra, eu quero comunicar um dos princípios mais dinâmicos da vida cristã e também da vida familiar. E se conseguir captar Uh, os ensinamentos desta aula, então uh, eu garanto que seu relacionamento conjugal, familiar e todos os seus relacionamentos interpessoais serão transformados, portanto é um momento muito importante e vamos começar com aquilo que Deus fala na sua palavra, eu estou lendo Efésios capítulo 6 e versículos 1 a 4... Filhos, obedecei a vossos pais no Senhor, pois isto é justo. Honra a teu pai e a tua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa, para que te vá bem e sejas de longa vida sobre a terra. E agora a palavra para os pais. E vós, pais, não provoqueis vossos filhos a ira, mas criai-os na disciplina e na admoestação do Senhor. Muito bem, uh, temos muita coisa aqui sobre a família, sobre relacionamentos entre pais e filhos. Mas eu gostaria de destacar versículo 2 e versículo 3 para nosso momento de uh, compartilhar. Versículo 2 diz, honra a teu pai e a tua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa, para que te vá bem... E sejas de longa vida sobre a terra. Temos duas ordens aqui: a ordem de obedecer os pais, e a ordem de honrar os pais, e duas promessas para que te vá bem na sua vida futura e para que eh, seus dias sejam prolongados. Esta palavra honrar é a palavra que nós queremos é, concentrar nesta, nesta hora. A palavra é, encontra na Bíblia, de Gênesis apocalipse, é, 191 vezes. Eu falo isso porque eu acho muito importante é, reconhecer a, o número de vezes, porque Deus tem algo especial que Ele está querendo dizer para nós então um dos princípios familiares um dos princípios que podem modificar transformar nosso relacionamento conjugal familiar e relacionamentos interpessoais é saber o que quer dizer honrar e procurar fazer isso em nossa vida o que significa honrar honrar significa atribuir valor estima ou glória a uma pessoa. Quando alguém fala, eu sinto honrado de poder estar aqui, o que na verdade ela está dizendo é que quando foi convidado para falar, é, a pessoa que convidou deu um valor ou valorizou a outra pessoa. Eu estou sentindo valorizado que, porque você está aqui assistindo é, esta palestra. No hebraico, honrar significa peso. Honrar alguém quer dizer atribuir-lhe grande valor, colocar sobre ele o peso de respeito e prestígio. Em Êxodo capítulo 20, versículo 12, um dos dez mandamentos do Senhor nós lemos honra teu Pai e a tua mãe, para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor, teu Deus, te dá. Agora, marido deve honrar a esposa. A esposa deve honrar o seu marido. Os pais devem honrar os filhos. Os filhos devem honrar seus pais, como diz a palavra aqui. Em outras palavras, a nossa vida deve ser uma vida de honrar uns aos outros ao nosso redor. E, gente, este é um conceito transformador dentro do lar. Uh, Deixe-me compartilhar uma ilustração para nos ajudar o que eu estou querendo realmente comunicar. Uh, eu sou casado 38 anos com uma linda gatinha chamada Judite. Olhos verdes e olha, ela vem amigo aguentando tantos e tantos anos. Ela é uma boa esposa. Agora imagine, eu estou chegando em casa seis e meia da tarde, estou abrindo a porta da nossa casa e já estou sentindo um, o cheiro de uma excelente comida. Minha esposa é uma boa cozinheira. Mas naquela noite, eu abro a porta e logo eu vejo alguma coisa diferente. A sala está meio escuro. Em cima da mesa tem uma toalha bonita que minha esposa gastou um ano para fazer com suas próprias mãos. E sobre a toalha tem duas velas acesas. O estéreo está tocando uma música romântica. E ah, aí eu penso: é, alguma coisa está diferente aqui. Eu vejo que tem pratos especiais. Não são os pratos que nós usamos uh, diariamente. Uh, são pratos que minha esposa pintou com a sua própria mão. Aí minha esposa chega para me receber, uh, penteado, uh, perfumada, uh, e eu pergunto: querida, uh, qual é o, o, o dia especial? Que estamos celebrando, é, eu olho no meu relógio, não é o, o dia do, do, do nosso aniversário de casamento, é, não é o meu aniversário, não é o aniversário da minha esposa, nem é o aniversário do primeiro beijo, nem do segundo beijo, nem do terceiro beijo. E sabe que minha esposa fala: Jaime, eu estou preparando um jantar Luz à vela para poder dizer para você que você é muito especial, que você. É, tem grande valor. E nós sentamos à mesa com a música bonita e participamos num jantar gostoso, só nós dois. Você é muito especial. É a maneira de dizer: você é importante, você é especial. Eu carrego aqui, é, nas minhas andanças pelo Brasil, é, um cartão é, que diz: Você é muito especial. Eu preparei este cartão com flores bonitas, dentro tem um versículo bíblico, Isaías 41, 13, e então um espaço vazio para eu poder escrever meu bilhete. Por que eu faço isto? Eu mando milhares desses cartões para a juventude, para uh, papais, às vezes para mamães, justamente para incentivar. Para dizer você é especial, porque nós precisamos ouvir. e nesta maneira, então eu estou honrando aquela pessoa. eu estou dizendo você tem valor. e quando minha esposa prepara um jantar luz vela, todo especial, sem ser um evento especial como aniversário, ela está querendo comunicar para mim uh, o quanto eu sou importante para ela. E sabe uma coisa, gente? Nós todos precisamos disto. A família urgentemente está precisando um pouquinho desse tipo de comunicação. Agora imagina eu estou chegando em casa, é quarta-feira, eu sei que minha esposa está fazendo um estudo bíblico mais tarde na quarta-feira e ela não vai estar em casa. Mas antes de chegar em casa, eu passo num lugar chamado Floricultura. Para os homens que não sabem o que é Floricultura, é claro que eu estou brincando com você, maridão. A Floricultura é a cultura de flores. E lá você vai. Comprar uma flor, duas flor, uma dúzia de rosas para a sua gatinha. Você disse, Jaime, não, não tenho dinheiro para ficar comprando uh, flores. Então, leva capim para ela. Não, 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 não leva capim para ela. Não. Seja criativo, mesmo com pouco dinheiro. Lembra, não é a quantidade de rosas que comunica uh, o, que, o, o sentimento. Pode ser uma rosa. O, o, o pensamento importante é que ele pensou em mim. Pensa em mim, chore por mim. É importante. Então, eu chego em casa antes da minha esposa chegar. Isso é para poder arrumar um boquê no vaso. Aí, então, eu escrevo aquele bilhete, lembra, marido? Ah, aquele cartãozinho é muito especial, é um real, solta a grana, escreve o seu sentimento, querido você é muito especial, oh gatinha, te amo, alguma coisa, para que ela possa saber que você pensou nela e que esta flor é, representa algo especial, você está comunicando para ela que ela é especial. O que você está fazendo? O que eu estou fazendo quando eu faço isto? Eu estou dizendo para minha querida que ela tem valor. Eu estou honrando minha esposa. Então, eu fui criado num lar. E aqui eu preciso dar uma palavra de testemunho. Eu fui criado num lar conturbado, com bastante problemas. Eu sou o fruto do terceiro casamento da minha mãe. Ela casou quatro vezes. Mamãe casou uma vez teve filhos do primeiro casamento dela divorciou do marido casou pela segunda vez teve filhos no segundo casamento divorciou do segundo marido e casou com meu pai meu pai e minha mãe tiveram quatro filhos eu sou um deles A mamãe não teve filhos no quarto casamento porque já estava velha demais para ter filhos gente eu vivia uh, Debaixo do teto do Jaime Camp vivia três famílias. E sabe o que isso significa? A terceira guerra mundial na minha casa. Mas por causa disto, por causa da experiência que eu passei, que eu considero essa experiência quase uma universidade, só que você não ganha diploma. Uh, Deus foi me ensinando e me preparando para fazer o quê? Para fazer justamente o ministério com a família brasileira, o ministério lar cristão. Aqui, tendo passado pela experiência, eu posso compreender o que alguém sente é, que foi abusado, que foi injustiçado, que teve pais é, que é, divorciaram, etc. Então, Deus me fez passar por tudo isto. E Deus tem razão em tudo que ele faz. Às vezes é difícil uh, uh, compreender e aceitar, mas depois de tanto tempo, eu reconheço o plano que Deus tem feito em minha vida. Agora, uh, deixe-me descrever rapidamente o que é um lar de desonra. Agora eu gostaria de explicar o que eu quero dizer quando eu uso a expressão um lar de desonra. Um lar de desonra é, é um lar onde há abusos físicos, abusos emocionais, verbais e sexuais. Eu sei que provavelmente você que está ouvindo a minha voz e assistindo esta palestra. Uh, realmente uh, tem passado alguma coisa. Uh, na minha família, eu passei a maior parte desses abusos. Uh, e geralmente, quando nós lemos no jornal sobre alguém que abusou sexualmente uma criança, ou um adolescente, ou uma pessoa, seja que for, geralmente esta pessoa que abusou foi abusada quando pequena. Então é uma coisa muito séria. Então muitos de nós vivemos em lares de abuso e tenho feito algumas pesquisas e gostaria de compartilhar algumas consequências. isto é alguns resultados que o que acontece na vida de uma pessoa que foi criado num lar de abusos. Então, eu tenho uma lista e eu não posso comentar sobre todos uh, que eu tenho na lista, mas eu quero mencionar algumas. A primeira coisa é depressão crônica. Uh, minha esposa Judith escreveu um livro uh, chamado Depressão e Graça, que lida com o problema, problema de depressão, especialmente entre mulheres. Uh, nós temos descoberto, através da pesquisa, que aproximadamente 70% das mulheres e 30% dos homens é, experimentam algum tipo de depressão na sua vida. Mas aqui eu quero falar sobre uma depressão profunda. A pessoa que chega a um ponto que ela não quer viver mais. Há muitas pessoas nesta situação. E uma das coisas que temos uh, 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 constatado é exatamente essas pessoas muitas vezes foram criadas em lares de, lares de desonra. Também a mentira. Eu confesso que quando era um garoto eu aprendi na minha própria casa mentir. Também abuso de álcool uh, e droga. Meu pai uh, era um beberrão. Uh, eu lembro... Cenas de papai chegando em casa, e olha, gente, quando papai chegava bêbado em casa, eu me escondia de tanto medo dele. Pode ser que você passou uma situação semelhante. Tudo isto é resultado de viver num lar. Por quê? Porque meu avô bebia, morreu de tanto beber, e papai então seguia no caminho dele, e eu. E meu irmão também estava seguindo no caminho do meu pai. Outra consequência é o homossexualismo. Eu sei que existem vários fatores uh, uh, contribuintes ao homossexualismo, mas a minha, uh, é minha observação que muitas uh, pessoas lésbicas e homossexuais. Lutam por, por causa do seu passado, muitas vezes por falta de um pai dentro do lar. Agora, alguns dias atrás, veio um pai e um, o seu filho de 19 anos para meu consultório. O pai estava desesperado. Ele não sabia o que fazer, porque seu filho havia compartilhado com ele que tinha desejos de ter relação com outro homem. Isso assustou o pai, ele não sabia lidar com aquilo. Então eles vieram para o meu consultório, nós sentamos e durante meia hora este filho compartilhou alguns dos seus sentimentos e desejos que ele tinha. Naquele momento eu estava orando, pedindo que Deus me desse orientação, sabedoria de como lidar com essa situação. E de repente eu virei para o menino. E perguntei para ele, uh, alguém já mexeu com você sexualmente quando você era um garoto? Gente, quando eu fiz esta pergunta, o menino caiu num choro. E o pai ficou assustado. E eu disse para o pai,